paninho. Essa tampinha aqui. Como tá sujo, pra ver. Tô com medo de lavar. Porque assim, né? Ele não tá sujo por fazer. Não, gente, olha. Tá sujo, liga. Assim, tá sujo. Esse vídeo aqui, pô. Limpou mal limpado. Foi, limpei mal limpado mesmo. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo.